Tá filmando a gente ali também, é? Só aqui a aeronave ao redor, tem que vir retornando pra minha direção agora. E esse mar todo aqui ao redor, aqui a prainha. Agora eu tenho que ir lá para cima da ponte, esperar ele passar em cima do meio ali, bem no meio da divisa da ponte, e correr lá para a frente do estádio, para concluir. Você mora aqui mesmo? Bem aí, próxima à Igreja Senhora de Pé de Socorro.